Olá, pessoal. Mais uma aula de história, história geral. Hoje nós vamos continuar o assunto da aula passada. A gente falou de Revolução Francesa, a gente já falou de iluminismo. Bom, como o iluminismo, né, influenciou esses movimentos, né? Independência dos Estados Unidos, Revolução Francesa. Hoje nós vamos voltar um pouquinho no tempo. A gente tinha falado de Revolução Francesa, vamos falar um pouquinho agora de independência dos Estados Unidos, que vem um pouco antes da Revolução Francesa, né? Na realidade, a independência dos Estados Unidos influenciou muitos movimentos, né, democráticos. Por exemplo, a Revolução Francesa, alguns movimentos depois na América Latina, de independência também na América Latina, também foram influenciados por esse movimento aí. Da independência dos Estados Unidos, que foi influenciada por sua vez, né? A independência dos Estados Unidos foi influenciada por sua vez pelos iluministas, por aqueles filósofos iluministas que eram apoiados pela burguesia, né? Revolução Industrial. Então a coisa veio mudando nesse sentido, né? Do antigo regime mercantilismo não tinha mais sentido, né? Aquele negócio de colônia, de invadir países, no sentido de igual foi com o Brasil e Estados Unidos, a Espanha, né, que é o chamado capitalismo mercantil, perdeu sentido com o surgimento da indústria. Com o surgimento da indústria nasceu o burguês. E com o burguês, a necessidade de se eliminar a figura do rei absolutista, cobrador de muito imposto, etc, etc. A independência dos Estados Unidos, então, independência dos Estados Unidos, da metrópole que era a Inglaterra, né? Então vamos ver isso daqui, como que era. Um detalhe, não precisa se ligar em datas, né? O Enem principalmente não trabalha com datas, mas a gente tem de saber mais ou menos como que aconteceu. Vocês vão ver aqui que a Inglaterra, ela se envolveu em guerras lá na Europa, principalmente a guerra com a França, e ela acabou se endividando, né, a Inglaterra. E com isso ela pensou o seguinte: eu vou lá nas colônias, né, nos Estados Unidos, onde hoje é os Estados Unidos, as colônias inglesas, vou aumentar impostos, vou buscar o prejuízo lá, né, nas colônias, né? Lembraram que tinham colônias, estavam precisando de dinheiro, foram buscar esse dinheiro aonde? Nas colônias dos Estados Unidos, onde hoje é os Estados Unidos. Vamos ver então a sequência disso daí, né? Que foi isso que causou a independência dos Estados Unidos. As colônias, voltando ao assunto das aulas anteriores, né? Lembrando que as colônias nos Estados Unidos, as colônias inglesas na América do Norte, então tinha a parte lá onde hoje é próximo a chamadas colônias do Sul, que tinham como função o extrativismo, né? Eram monocultura, plantation e baseado no trabalho escravo. As colônias do norte dos Estados Unidos eram mais independentes, eram baseadas no pequeno comércio, no comércio triangular, etc, etc. Isso eu tenho numa aula anterior, quando eu falo sobre as colônias dos Estados Unidos, né? Bom, então, a Inglaterra chegou ali, né, e taxou. O que que vai acontecer? As colônias do norte, que eram mais independentes, já, né, etc, etc, não gostavam. Vamos ver aqui o negócio? Vamos lá. Então, dependência dos Estados Unidos da América. Crise econômica na Inglaterra. Como eu já falei, né, a Inglaterra estava vindo de guerras ali com a França, guerra dos 7 anos com a França, e resolveu buscar esse dinheiro, esse prejuízo lá nas colônias. Então, um arrocho nas colônias. Então, em 1764, lei do açúcar, né? Ou seja, a Inglaterra vai taxar o comércio de açúcar nas colônias, né? Isso aí, ali o pessoal não gostou não, né? Depois, pessoal, em 1765, um ano depois da lei do açúcar, vem a lei do selo. Taxa sobre jornais, livros, etc. As colônias boicotam. Ou seja, então, veio a lei do açúcar, depois veio a lei do selo. Ou seja,
A Inglaterra taxando, né, revistas, né, qualquer revista, livro que circulasse ali nas colônias, tinha de pagar uma taxa para a Inglaterra. E as colônias não gostaram, né? As 13 colônias inglesas ali, onde hoje é os Estados Unidos, não gostaram e reclamaram muito, tá? Depois, em 1767, veio a lei do chá. O que é a lei do chá? Controle do comércio deste produto para a Companhia das Índias Orientais. Ou seja, a Inglaterra, vamos dizer, terceirizou, né? Ela passou para a Companhia das Índias Orientais, né? A comercialização do chá, principalmente nas colônias, né? Então, isso daí aumentou o preço do chá, né? O que vai acontecer? Em 1773, as colônias reagem, jogam o chá no mar. A Inglaterra contra-ataca, criando as leis intolerantes, interdição do porto de Boston. Isso daí vai causar o processo de independência, né? Porque, então, com essa questão da lei do chá, o que, que as colônias nos Estados Unidos, principalmente lá em Boston, né, no norte dos Estados Unidos, nordeste dos Estados Unidos, o que, que eles vão fazer? Eles vão pegar o chá, né, e vão jogar, vão invadir os navios, né, da Companhia das Índias Orientais e jogar as caixas de chá tudo no mar, destruindo todo o processo. A Inglaterra não deixa, né, ela cria lei mais rígida contra isso daí. Isso daí, as colônias americanas entram em processo de independência, né? Foi a gota d'água para começar a independência nos Estados Unidos. Então, vamos ver a sequência na próxima aula. Tudo bem, pessoal?